O escritor Nguyễn Bacha Coça completa hoje 60 anos de vida. Em reconhecimento à sua vida e obra, portanto, nos seus 30 anos de carreira literária, a STV homenageia o autor, a seguir com uma surpresa. Foi nesta vila de Sofala que, a 1 de agosto de 1957, nasceu o segundo filho de Esaú e Maria. Nós precisamos de democratizar. O percurso do autor, digamos, desde a sua inserção até o livro, seja minimizado em termos de tempo. Batizaram-no com o nome Francisco Esaú Coça, mas foi com o pseudónimo apropriado da tradição familiar que se apresentou como escritor. Nguyễn Bacha Coça, dono da sua voz. Nguyễn veio a Maputo aos 11 anos de idade e viveu na casa da tia argentina Coça, no Xamanculo. Sempre foi um menino irrequieto, malandro, mas sempre amigo dos livros. Ele gostava de brincar e também, quando começa a ir para a escola, ele estuda, portanto... Era muito inteligente, tá? Eu não tinha problemas. Ele voltava da escola, preparava os seus TPCs sem problemas. Claro que fazia algumas perguntas. Tia, como é que se faz isso? Eu lá ia explicando. Em 1977, Nguyễn é abrangido pelo movimento 8 de março e cursa professorado na UEM. Ano seguinte, seguiu para Niassa, onde lecionou na escola secundária Ngungunhane. No norte, Nguyễn conheceu o seu primeiro amor, Judith Mandua, mulher que o fez pai e reencontrou uma velha amizade. Eu conheci o Nguyễn no ano letivo 68. 69. Reencontramos-nos 10 anos depois no Niassa, em 1977, eu já lá estava um ano, ambos saídos do mesmo centro, 8 de março, e eu treinei um ano antes pela Administração Civil, Ministério do Interior, e ele foi pela Educação. Eu conheço desde 1977, em Lixinga. Ele como professor e eu como estudante, e também ele como jogador, ou seja, os dois como jogadores de basquete. Ele fazia parte da equipa dos professores e eu da equipa dos estudantes. No início de 80, com a esposa Judite e uma filha no colo, Misete, Nguyễn regressa mais uma vez a Maputo, onde continua a lecionar, sem deixar de se aproximar à Emo. O Nguyễn e eu fomos vizinhos, não é? Fomos vizinhos da mesma rua durante muito, muito tempo. Os nossos filhos cresceram na casa de um e do outro. Em 1984, com o objetivo de romper com uma literatura ideologicamente comprometida, Nguyễn, Juvenal Bukwane, Eduardo White, Pedro Chissano e Das Tembe, entre outros autores, fundaram a revista Charrua. A iniciativa teve grande contributo do irmão mais velho do escritor, Elias Coça. Um grupo de jovens, do qual o Nguyễn fazia parte, tinham textos, queriam publicar a Charrua e não tinham quem fazer a marketização. E eles aproximaram-se de mim e eu fiz praticamente as primeiras duas, três maquetes da Charrua. Os melhores que saíram da Charrua conseguiram associar isto à boemia e à irreverência. É num contexto de cumplicidade literária que o Nguyễn aparece com um manuscrito que viria a marcar o país, o Alalape. Eu lembro-me que quando andava sempre com o manuscrito do Alalape, discutimos muito, e havia conversas e discussões e a troca de livros, e eu sei que descobri Hemingway com Coça. Ele chegou à minha casa e perguntou: já conheces Ernest Hemingway? Eu não conhecia. Estamos diante de um
um dos grandes escritores moçambicanos, uma figura rebelde, uma figura que pensa a sua terra de uma maneira criativa, profunda, rebelde, radical, no sentido de raiz, mas no sentido da essência do que é a raiz das coisas, num sentido profético. O Alalape é profético e é um grande livro. O Alalape foi lançado em 1987. Com o livro, a voz que já se revelara nas páginas literárias passava a ser uma certeza. Por isso, não foi de admirar que a obra tenha sido considerada um dos melhores romances africanos do século XX. É de conhecer outras pessoas. Ngolani conquistou meio mundo com o livro de estreia, no qual o real e a ficção convivem em harmonia. Com o mesmo rigor com que escreveu o Lalape, Mbaka Kossa lançou, em 90, Orgia dos Loucos, livro que mais o marcou. O Kossa, para além de ser um escritor no sentido literal da palavra, uma pessoa que impregna o seu texto de literalidade, ele é um bom observador. Cidadão do mundo. A sua irreverência. Consegue extrapolar a série de sentimentos. Homem com as raízes bem embranhadas. Ngolani foi prémio Craveirinha, condecorado com o grau de Grande Oficial da Ordem do Infante, Dom Henrique, pelo Estado português, e ainda foi homenageado no Filipoços, no Brasil. No Brasil, a obra de Ngolani Mbaka Kossa é de importância essencial. Ela é um retrato da alta qualidade da literatura moçambicana. Em nome do leitor brasileiro, Ngolani, muito obrigada e parabéns por todos esses anos de luta pela literatura e pela arte de Moçambique. Quero felicitar vivamente o amigo e o escritor Ngolani Mbaka Kossa por seu aniversário e por toda a novidade que tem trazido para a literatura moçambicana. Um grande abraço, Ngolani. Lembro-me daquela irreverente foto que vem estampada ao ver na contracapa do teu primeiro livro. Estava aí a afirmação de um querer e a afirmação de um ser. É este escritor que levou além fronteiras o nome dos Kossas, de Inhaminga e do seu povo. É este o escritor inconformado que faz da literatura o reflexo do que somos e devemos ser. Ngolani não é apenas um escritor moçambicano, é a continuidade de um projeto de nação. Vim em Ngolani um mestre e para mim, de fato, Ngolani é um mestre da narrativa, é um mestre da narrativa moçambicana. Enfim, o texto de Ngolani, eu diria que é um texto que todo o aspirante a escritor deve passar por ele. É muito difícil tipificar e caracterizar uma pessoa desta natureza, porque Ngolani é Moçambique. Ngolani incorpora um pouco do mosaico cultural do nosso país. As províncias, os nossos grupos étnicos, os nossos valores culturais se representam um pouco nele. A vida de Ngolani também teve seus percalços. A 16 de outubro de 98, o escritor perde sua primeira esposa, Judite, e encara momentos difíceis. A morte que tanto vitima suas personagens abraçou o autor sem piedade. Ngolani andou deprimido, mas não fracassou. Lutou e a escrita permitiu-lhe continuar a proporcionar sonhos aos seus leitores. Aí, o escritor entregou-se aos abraços da mulher que lhe ajudou a reencontrar-se, Salomé. Olha, Chico, valeu a pena te conhecer, valeu a pena
aceitar a tua insistência. Valeu a pena tudo, esquecer tudo o que falaram sobre nós, as bisbilhotices, não acreditar nelas, das coisas más que as pessoas falam e que magoam o coração. E por essa razão eu estou-te a dedicar esta declaração de amor. Te amo muito e tu sabes disso. É a Salomé, o pilar do lar de Ungulane. Com o suporte da mulher, o escritor continuou a desempenhar o papel de bom pai e marido que é. Falar do meu pai é, acima de tudo, recordar episódios como o episódio ligado ao quadro, que ele bem sabe, pelo fenômeno de eu tentar ser artista e ele ter-me arrependido, porque para ele a ideia do homem é que o homem tem que saber criar as suas próprias histórias, tem que saber criar a sua própria arte e não aproveitar do esforço intelectual dos outros. Como pai, eu aprendi as melhores coisas nesta vida que eu podia com ele. Uma das coisas que eu mais gosto, eu lembro-me, eu tinha por volta de 15 anos. Nunca me vou esquecer desse dia. Ele veio para mim e disse: filho, esta vida é passageira. Tens muitas coisas que te vão acontecer, mas o mais importante, nunca te esqueças. Constrói-te, educa-te. Não é a educação formal da escola, não é só a educação que nós damos aqui em casa, mas procura, através da leitura, através da investigação, buscar ferramentas para tu te construir. Parabéns pelos 30 anos de carreira, que venham mais filhos, que venham aí mais livros. Então, nós tratamos os livros dele como nossos irmãos, somos muitos. Então, cada livro que ele lança é mais um filho. Neste ano muito especial para ele, só tenho a desejar-lhe parabéns, muitos sucessos, muitos e longos anos de vida, e que ele continue assim, um pai presente e que está ali sempre para apoiar no que for necessário. Eu me lembro quando era muito pequeno, e o meu pai sempre teve cuidado de guardar o dinheiro dele nos livros, que não tínhamos cofre lá em casa. Então o cofre para ele era o livro, sempre foi o livro, tudo se resumia ao livro. Ele escondia, tanto tínhamos uma biblioteca invejável, tínhamos vários livros, e ele por vezes não sabia, né, onde é que tinha guardado. E eu me lembro que era muito engraçado, no dia seguinte quando ele acordava, a ginástica que ele fazia para procurar o dinheiro nos livros. Teve vezes, né, que me lembro, que ele procurou tanto nos livros e não encontrava, né? E passando algum tempo ele pedia: Segundo, vai ler aquela secção. E eu, a ler essa secção, eu encontrava dinheiro, mas eu compreendia que ele mandou ler aquela secção porque ele estava à procura desse dinheiro. Como bom filho, óbvio que sou, eu partilhava parte do dinheiro com ele. Nessa altura, os filhos riam-se com graça do pai que tinham. Porém, os sorrisos desapareceram quando, em 2007, Ungulane foi diagnosticado com um cancro que o deixou entre a vida e a morte. Eu me recordo que, na altura, quando eu recebi a notícia, foi um choque muito grande para mim. Mas em nenhum momento eu te vi desfalecer, em nenhum momento vi uma lágrima no teu olho. Vi uma lágrima no teu olho quando, na África do Sul, o médico disse: tem 70% de probabilidades de ficar bem e 30% de não. E nesse momento eu senti, quando o médico disse que iria amputar a língua provavelmente, foi quando eu senti que tu baqueaste um pouco. Mas mesmo assim, foi de todo esse tempo que estamos juntos, foi o momento que eu te vi firme na tua doença, firme na tua situação. Pronto, tinhas o tumor e felizmente que está tudo bem, e eu agradeço a Deus. E agradeço a Deus por te dar saúde, a mim, aos nossos netos, à nossa família, e muito obrigada. Bacacossa venceu mais essa etapa e continuou a publicar obras como Os Sobreviventes da Noite e Choriro, sempre com a disponibilidade que fez dele o maior avô do mundo. Eu gosto da música porque ele faz coisas que eu gosto muito, oferece-me livros para eu ler. A avô Chico, eu gosto dele
porque ele me empresta a tablet. O avô Chico é um muito, muito bom avô. Por estes feitos todos, Angolane, homenageamos-te infinitamente. Por seres o porta-voz da esperança e deste sonho permanentemente em construção. O Costa, ou Costa, como não costumo chamar. Parabéns. Aquele abraço de sempre, compadre. Que continuas a ser esse Costa, né? Muito arraigado. Que venham mais 60 anos de vida. Feliz aniversário, pai. Muitas, muitas felicidades, muita aventura. Que continues com esta saúde e eu também, juntos, com nossos filhos e nossa família. E olha, muito amor para sempre. Feliz aniversário, avô Chico. Parabéns, Angolano Bacacossa, e muitas felicidades. Uma surpresa, uma homenagem ao homem de letras, Angolano Bacacossa, pelos 60 anos de vida. Entretanto, alusivo ainda aos 30 anos de carreira literária de Angolano Bacacossa e 60 de idade, foi hoje homenageado, portanto, o escritor pela Universidade Pedagógica. O evento de cerca de 2 horas foi testemunhado por familiares, escritores, académicos e demais personalidades, com destaque para a vice-ministra da Cultura e Turismo, Ana Comoana. O reitor Jorge Ferrão esteve ausente do evento, mas deixou, o melhor, não deixou de dedicar uma mensagem ao amigo Angolane. Foi um momento marcado por discursos e momentos culturais. O humor e a música fizeram parte da festa e, por isso, não faltaram risos e aplausos. Em suma, não faltou boa disposição. A primeira intervenção coube ao diretor do Instituto Superior de Artes e Cultura, Filimone Meigos, quem falou sobre a obra do escritor. O filósofo Severino Nguenha também tomou a palavra, dizendo que o angolano ainda tem muito por escrever. Na sua intervenção, o autor de Olalape agradeceu a homenagem e prometeu publicar no próximo ano, portanto, uma nova obra, que, tal como Olalape, revisita a memória de Ngungunyana. A obra vai se chamar As Três Mulheres de Ngungunyana. Parabéns, Angolano. Vamos agora para um breve...